Você sabe dos riscos que um cão gordinho pode ter? Bom, a obesidade canina pode prejudicar muito a saúde do seu amiguinho. A maior parte dos casos de obesidade canina é provocada pela alimentação inadequada ou excessiva. E isso se agrava ainda mais quando o cão não pratica muito ou nenhum exercício físico. É claro que existem exceções como problemas de saúde do tipo que limitam os movimentos do animal e a locomoção dele também. Todo cachorro tem um olhar de pedinte, isso é fato. Ainda mais quando estamos comendo perto dele. E nessas horas, dificilmente estamos comendo coisas saudáveis, como uma fruta ou um legume. Normalmente, estamos comendo sempre coisas ricas em açúcar ou gordura. E com essas carinhas fofas e lindas perto da gente, não conseguimos resistir, então acabamos dando sempre um pedacinho. Normalmente, sempre pensamos, só um pedacinho não vai fazer mal pra ele. Imagina se pensarmos isso sempre. A longo prazo, seu cachorro não passará nem na porta da cozinha. O fato é que devemos ficar atentos, pois assim, como em nós humanos, a obesidade pode acarretar vários problemas de saúde. A obesidade canina também não fica para trás. Traz também vários problemas para eles. Mas tem somente uma diferença. Eles comem o que nós oferecemos para eles. Isso significa que os responsáveis pela obesidade canina é na maioria das vezes nossos tutores. É necessário conhecer as consequências que o excesso de gordura pode acarretar nos animais. E cuidar dos nossos cães para que isso não afete a saúde deles.